Die, monster! You don't belong in this world! What is... Baú Invisível. Edivaldo pede Cleito Rasta. I am the story is approaching. Ai, cara, que merda. Não sei nem pra onde eu fui aqui. O bagulho aqui é a gente fantasiar um emblema de Dr. Ives, sim. Não sei nem o que é isso. Ah, tá em inglês. Você tá jogando em inglês, ô animal. Tá traduzindo não, isso aí. Tentei estar lá, mas não foi. Tá, mas não tem legenda. Não. Mentira, o emblema é macaco, ele não sabe instalar a tradução. Cara, é claro que eu sei, mano. Foi... Sabe porra nenhuma, você é macaco. Não, macaco é o Gerson. Tu é macaco, caralho. Quem é Gerson? Não, é o macaco que roda aqui a manivela. É o macaco dele que roda a manivela. O macaquinho que tá girando a manivela. Vai funcionar o computador. Uma mulher. Te evita mulheres. Ah, não. Uma borboleta. Borboleta bonita. Braboleta. Morreu. Foi nada, mano. Sou bom, mano, nesse jogo. Confia. Mano, esse rato ele tá spawnando fogo. Spawnando? Que isso? Oreo. Morreu. Sou foi. Muito bom nesse jogo, fonte, confia. Votei no Bolsonaro. Título do vídeo. Oi, baú invisível, menos 53 inscritos. Que isso, maluco? O cara tá apanhando. Puta merda. Faz isso, cara. A mulher é chata. Quando nossa, mulher, cara, tá tirando um. Você tem que trazer uma mulher pra caiu. Essa calda. Chama aí. Tem nenhuma agora. Passou trava zap pra minha ex? Chama ela. Ela fala, não dá. Zap tá travado. Mandaram travar o zap pro emblema. Manda não, mano. Por favor. Não, tô dizendo que já mandaram. Já mandaram pra mim? Ah, se tu, não, se tu tá dizendo que teu zap tá travado, pô. Não, não, tô falando que o Orion mandou um trava zap pra minha ex. Ué. Falou, ninguém faz meus casos chorarem, ele falou. E aí, mano? Vai zerar quando? Hoje. Duvidei. Pau no seu ouvido. Que piada boa! Como? Duvidei. Pau no cu do Ney. Ainda bem que eu não sou o Ney. Pau no temporário do Ney. Coitado desse tal de Ney. Ai, caralho.
descer. Vai descer pra baixo. Muito engraçadinho você. Maldito! É um gremlin, mano. Sério? Não. Seu maldito. Seu canalha. Eu vou te matar. Ô, oh, rato maldito. Ai, caralho. Não, não. Pô, que tá preto, caralho. Cara, vocês acham que o filme do Super Mario vai ser bom? Se tiver a Bowsette. O cara só sabe disso sobre Mario, por nada. É por causa que ele tá muito triste. A única coisa que ele sabe é isso. Ah, é por causa que ele tá muito triste. É por causa que nerfaram a rapa do Mario, tá ligado? Cara, é pior, verdade, né? Pior que foi esse mesmo. Caramba, mané! Mano, tem uma hora que esse jogo sabe irritar. 4.600. Ah, não, não. Peraí. E uma hora o Mario é aquele cara que fica descendo com a bunda com força em cima de todo mundo. Em outra hora, o Mario é um cara assim, que tem que tomar cuidado com o cogumelo. Cara, apareceu o Luigi, né? No final. Sim. Porra, só tem isso, velho. Tá acabando tudo, né? Bichal, velho. Detestei. Não, é caso que a galera se importa com o resto, tá ligado? Tudo que a gente quer é só piratear o filme da Nintendo. Cara, normal. Será? Será que a Nintendo vai conseguir rastrear o drone em Foz do Iguaçu? Cara, eu não sei da onde tu tirou que eu moro em Foz do Iguaçu, mas ok. Não posso falar. É o IP dele aqui. iPenis dele, que fala aqui. Mano, o bagulho é nós criar a porra de uma empresa celular que fica imitando o celular da Apple. Só que trocar o nome de iPhone pra iPhone. É o símbolo. O que, que seria o símbolo? Tem que ser uma fruta, né? Adivinhe. Uma abobrinha. Abobrinha é fruta, mano? Não, não tem que entender, o problema tem umas ideias meio doidas. Não é não? Às vezes esse homem fica extremamente louco. Não, eu sou meio louco. Sou meio maluco das ideias mesmo. Sou meio crazy. Cara, você já assistiu É o Bromas, mano? Não, que filme é esse? É a tradução de Joker lá no, em espanhol, cara. Não. Caí no ponto. É o Bromas, meu. Carlos. Cara, como assim o Jack Black dubla o... Eu lembrei agora. Jack Black dubla o Paul do Kung Fu Panda. Dubla quem? O Paul. Do Kung Fu Panda. Ah, porra. Fala sério, né? É ele, eu nem sabia não. É hoje que tu vai descobrir isso, cara. Pensava que era só o Tuco. Ah, é. Cara, de todas as pessoas do mundo, o Jack Black é a última pessoa que eu imaginava que dublava o Paul.
Nossa, nem combina com ele, né? Mulher de cara. Eu não sou um panda. Eu sou o grande gordo. Urso panda. Eu não sou simplesmente o grande gordo urso panda. Eu sou o grande gordo urso panda. Tchau. Não, ele fala. Cachau é o. O que ele fala na hora? Cachau é o Relâmpago Marquês, o Põe Skadush. Skadush? Ele chega assim, Skadush. Cara, mas Kung Fu Panda, ele é tão bom quanto Shrek. Minha opinião, né? Eu cheguei. Ah, mas quando sai no Shrek, mano? Cara, tá difícil. Acho que o teaser é aquilo lá. Você é uma piranha horrorosa. Vou te faquear. Acho que o teaser é aquele lá, Orion. Verdade, né? É, o cara saiu da calma. O cara saiu da calma. Cacete, hein? Nome do episódio. Fiz ele sair da calma. Só porque tratei as mulheres sem parada. Cara, a gente devia fazer tipo, em algum momento a gente fazer um podcast entrevistando só mulher, descobrindo se elas têm bom caráter. Esse é da Cal mesmo? Eu acho que sim. Caramba! Minha frase fez ele gerir o grande do sério. Só se... Esse é o meme da capa. Um rato! Caraca, o cara tá só na brisa aí, né? Na brisa, na noia. Se é falar. Não. Quem? É o quê? Ih, pô, lá vem voz. É a Medusa! A Medusa mó rabão, hein? Que rabo é esse, mano? Rabinha da hora. Ai!
Obteu o coração de Vlad. Ah, tá. Tinha plot. Eu tenho que achar os pedaços de Drácula pra... pra poder reencarnar ele. Ixi. Travou aqui de um jeito gostoso. Aqui que tem. Acho que eu vou acabar por aqui pra gente gravar Final Fantasy. O que acha? Bem difícil, já tá. Fechei o computador, mano. Ah, não, cara. Ai, não, cara. Pô, o cara veio falar disso agora, mano. Nossa, cara. Já tô fazendo até minha janta, cara. Ah, não, velho. Decepcionou agora, calma. Por isso que o drone saiu, mano. Te viu fazendo a janta. Em vez de fazer aqui... Play. Jantar vocês, né? Ah, dá uma comida. Mó dedicado aqui no jogo. O cara comendo. Ah, vou jogar um pouquinho até o próximo save. Tava preparado, cara. Cara, o anel de 24 forças aumenta muita força. O cara, mano, gosta. O cara tem 24 personalidades. Capa, capa. Minha capa azul. Ah, capa azul. Azul, capa. Falando, velho. Capa azul. Azul, capa. Acho que vai ser até aqui a play de hoje. É isso aí. Capa azul. Caraca, capa. Tá tendo jogo do Mengão, pessoal. Acabou a play. Jogo do Mengão, pessoal.